E salve galera, beleza? Aqui é o Jess para mais um vídeo. Bom, no vídeo de hoje trago aqui para vocês um vídeo aqui para resolver problemas de computador, de celular, enfim. E agora aqui é de PC, de computador, né? Se você ouve algum barulho ao ligar seu computador, né? Se você tá achando muito estranho, assim como o meu, vou te mostrar agora, né? Eu vou ligar aqui, ó, no bichinho aqui, ó, escuta. Tá vendo só? Esse é o barulho que faz no meu. Se você acha que tá fazendo esse barulhozão aí, incomoda ao ligar, né? Tem solução. Possa ser que você tá dizendo assim, será que é grave? Será que é leve? Tem como tirar essa maldita zoada, esse maldito barulho? Porque assim, galera, ele tá ligando, né? Quer dizer, ligou, tá com esse barulho. Mas percebam que em alguns minutos ele vai parar, ó. Tá enfraquecendo, tá vendo? Ó. Ele vai enfraquecer para vocês verem, ó. Para vocês verem o que possa ser aí no seu computador e que você possa solucionar, ó. Tá vendo? Será que você acha para você é grave, é leve? Isso, e você mesmo pode fazer isso, ou se você não manja, aí você vai levar para um técnico, né, de informática. Ó, tá vendo só? O barulho está indo embora. Então, galera, você vai ver o que pode ser e como você pode resolver, beleza? Eu vou colocar no meu computador o gabinete aqui pro lado, que você possa ver, porque está aberto aqui na lateral, e que vocês possam ver o que pode ser, né? No meu caso, eu já sei o que é, mas o seu você também possa ver o que é e tem solução. E eu vou passar as dicas, beleza? Antes de você levar para uma assistência, para um técnico de informática aí, beleza? Então vamos lá, galera, já virei o gabinete para vocês verem mais fácil aí, né? Para ver mais direito, com detalhes. Então, vamos lá. Ó, para vocês verem aqui, ó, para mim, no meu caso, não é a fonte, tá? Porque a fonte, ela tá boa, tá ok, porém não gira a ventoinha dela, mas não é a fonte, beleza? E vamos aqui. E aqui, galera, também esse cooler do processador é novo, né? Também não é. Para vocês, se você acha que o barulho já vem da sua fonte aqui, verifique, né? Porque pode estar sujo, com muita poeira, você é só deslocar ela, né? Tirar ela, desconectar de tudo aqui, tirar ela para limpeza, beleza? Mas no meu caso não é ela. E se for o seu cooler, né? O cooler do processador, se tiver muito desgastado, muita poeira, ou até mesmo só com poeira, né? Você tira ele, você limpe, né? Com um pincelzinho e passe um paninho, né? Para tirar toda a sujeira. E também, se tiver pouca pasta térmica no seu processador, você coloque da mais melhor que tiver, né? Eu recomendo a de prata, né? Que é eficiente, e tem outros também. E vamos lá. E possa ser também o fan, né? As fãs, né? As ventoinhas que processam aqui da forma de refrigeração aqui, ó. Aqui é a ventoinha, né? Então a gente vai perceber aqui que tem 3 casos aqui, né? E veja no seu qual é, veja
onde está vindo aquele barulho, onde é o barulho, se for na verdade o barulho igual é esse, né? Eu vou ligar aqui para vocês, ó. Ó, vou ligar de novo, vou ligar aqui, ó. Tá vendo? O meu é lá nas ventoinhas, galera. Por que nas ventoinhas? Porque os cabos AMOLED estão muito desgastados, estão muito ruins, né? Estão soltos também. Então, no meu caso aqui, é a fan que refrigera aqui o gabinete, né? Porque o cooler do processador não é, porque ele é novo, né? E a pasta também é nova que eu troquei. Então, no seu caso, possa ser um desses três elementos aí, né? Ou é a fonte, o cooler, o processador e as fãs. Então, dê uma geral aí e tira o barulho do seu PC. No meu caso aqui eu não vou fazer isso aqui, porque eu vou trocar de gabinete. Então esse barulho aqui, ó, vai sumir, vai ficar muito silencioso ao ligar, beleza? Então tá aí, ó, o cooler novo aí, RGB, né? Essa aqui é emprestado, essa fonte, então eu vou colocar nova também. Então é isso aí, galera. É isso aí. Vejam o que pode ser. E se resolveu aí os casos de vocês, comente aqui. Eu fico por aqui. Um grande abraço. Valeu e fui!